dentro do... Eu só queria pedir pra você, na hora que você citou, eu pedi o texto. De Enoque? Não, de Jó, que fala que ele deixou um limite circular. Sim. Em volta das águas e congelou esse negócio. Qual que é esse texto? Se eu não me engano, é o 26:10. Dá uma olhadinha aí. O pessoal que tá assistindo aí pode me ajudar? Acho Jó, que é o 26:10. 26:10 diz assim: traça o horizonte sobre a superfície das águas para servir de limite. Pronto. Entre luz e trevas. Exatamente. Aqui não fala nada de circular de gelo, né? Peraí. Aí vai da tradução de cada um, de cada Bíblia. Vamos ver como tá na minha aqui. Livro, enquanto eu tô procurando aqui. Jó é antes de Salmos. Certo, mais pra certo. Frente, mais pra frente. Tudo bem. Enquanto eu tô procurando aqui e analisar como tá na minha Bíblia, Josué 10:12-14 fala que durante a batalha contra os amorreus, os gigantes, né? Que Deus fala, não temas, né? Justamente por estar enfrentando esse povo monstruoso. Josué, durante a batalha, ora a Deus e pede para o sol parar. E Deus atende ao pedido de Josué. E o sol parou e a lua se deteve. Nunca antes nem depois houve um dia como aquele onde o Senhor atendeu ao pedido de um homem. Como é que o pastor analisa essa passagem onde o sol parou? Pastor, por favor. Bom, eu vou esperar aí a sua referência sobre Jó. É, o Jó e ser um redondo e tal. Vamos lá. É, sobre o texto de Josué, o Isaac Newton é o pai do estudo dos movimentos. Esse que você está chamando de maçom, muito embora ele exista antes da própria maçonaria, o que é uma incongruência da sua parte histórica, né, cronológica e tal. É uma falha. É, esse cara, ele não estudou apenas, não foi o proponente apenas da teoria da relatividade, da gravidade universal. O Isaac Newton, aí para o pessoal que está acompanhando agora, vai lembrar das aulas lá de segundo grau, do binômio de Newton, a lei do estudo dos movimentos. O Newton é quem explica que o movimento, Vitor, depende de um referencial. Esse carro tá a 100 por horas. Ele tá a 100 por horas em relação a quê? Tá me ouvindo? Tô ouvindo, ele tá sim, 100 claro. Por horas em relação a quê? Em relação a um referencial fixo. Sim. Porque se tiver um referencial de 100 por hora do lado dele, aí ele zera essa velocidade. Isso explica, por exemplo, o estrago de um acidente de carro. Sim. Que bate num muro a 100 por hora é diferente de bater atrás de um carro que tá a 80 por hora. Isso é o básico de Newton. Então, o Newton, o pai dos estudos sobre movimento, ele diz que o movimento depende do referencial. Em um referencial terrestre, é óbvio que o Sol se movimenta. Se a gente está parado aqui na Terra, a impressão que a gente tem é que o Sol está se movimentando em relação à Terra. Porque o Sol nasce naquele lugar, se põe naquele lugar. É disso que o Josué está falando naquele texto. Agora, o texto aí de Josué, de Jó, por favor, qual que é? Olha, vamos, acho que a gente vai ter que fazer um break agora, certo, Ioni? Minha auxiliar para... Não dá para ler esse texto breaks rapidinho, não? Podemos ler. Dá? Quer ler? Eu não vou conseguir. Eu ia fazer letrinha questão aqui. Letrinha muito pequena, hein? Jó 26:10. Uhum. Traçou um círculo sobre a superfície das águas até onde a luz encontra as trevas. Bom, a palavra aí não é círculo, não é? A palavra aí é horizonte. E aí, vou colocar aqui no texto de Jó 26:10. A palavra hebraica aí, pastor, é hug. Significa círculo, redondeza. Que globo também. Exatamente. Hug significa uma bola. Não. É um círculo. Isaías 40:22. É que um círculo é uma bola. Entendeu a diferença? Não, círculo é uma bola, sim, mas não é um globo. Não. Círculo é redondo, mas não é um globo. O tema é a bola, a Terra é uma bola ou uma pizza, disco, vamos dizer assim, né? Pizza ou bola, vai. É. Acho que todo mundo entende em casa o que seria. E estamos agora, terminamos o último bloco falando sobre Isaías 40:22. É não, ele que está assentado sobre a pizza ou a bola da Terra? O Vitor, o que, é que você acha? Está sobre a pizza, né? E aqui está, ó. Ele é o que se assenta sobre o círculo da Terra. Você vê que esse versículo, ele é tão poderoso, ele é muito utilizado nos debates, né, dos terraplanistas, que algumas bíblias mais atualizadas estão colocando agora a palavra globo. Então, se já se refere a um globo, por que é que tem que mudar? Né? Então, a palavra hebraica é hug, círculo. Nós temos o mapa plano da Terra, traçou um limite circular, que é a Antártica. A região feita de rocha e gelo
é a região mais alta do mundo, mais fria, mais seca, mais ventosa. Rocha e gelo é por isso que mantém as águas dos oceanos represadas. A lei natural da água tá aqui, ó. A água não curva, não existe água em esfera. Isso condiz exatamente com o nosso modelo, Eberlin. Você, como cientista, sabe disso, certo? Deveria analisar um pouco mais o modelo da Terra plana, né? O design inteligente, só tá faltando isso aqui, viu, Eberlin? Ninguém no design inteligente não faz nenhuma posicionamento nem a favor nem contra, tá bom, isso, gente? Nesse caso, nós somos neutros. Exato. A gente defende que a vida foi formada por um ser de extrema inteligência. Esse debate a gente não entra. Exato. Ah, já disseram que nós somos terraplanistas. Não somos. Não somos. Deveriam. A gente é neutro. Como sociedade, nós somos neutros. A gente não tá nesse debate. Eu sei. Por isso que estou aqui mediando vocês dois, tá bom? Bom, vamos lá. Pastor, vamos lá. No último bloco, eu pedi o texto de... a gente ia fazer uma análise no texto do capítulo 26 de Jó, versículo de número 10, que diz assim: traça o horizonte sobre a superfície das águas para servir de limite entre luz e trevas. E onde aqui está dizendo que a Terra é um disco em lugar nenhum? Em absolutamente lugar nenhum. Então, aquilo que vocês conseguem ver, é só vocês que conseguem ver por conta de alguma ideia pré-concebida. Mas já que a gente está no capítulo 26 de Jó, eu vou pedir a você que leia o versículo 7, por exemplo. Então, o que você pensa de Jó, capítulo 26, versículo de número 7? Eu posso ler aqui, mas parece que tem uma Bíblia meio diferente. Pode ler a versão que você confia mais. Jó 26, 7. Pode ler. Aqui, ó. 26, 7. Ele estende o centrião sobre o vazio e suspende a terra sobre o nada. Bom, todas as culturas, como eu disse anteriores, a cultura cristã, entendem que a terra estava em cima de alguma coisa. Sim. Como que você, que defende que não existe a lei da gravidade universal, entende que a Terra está sustentada em cima de, sei lá o que você falou, mas esse versículo... Colunas. Mas eu queria que você lesse, considerasse esse versículo. Sim. Esse texto, Vitor, a Bíblia diz que Deus sustenta a Terra sobre o nada. E isso é fantástico, porque a Bíblia é o documento mais antigo a dizer exatamente isso. Logo depois, cristãos no mundo todo, e aí você pega aqueles que você taxa como satanistas ou coisa parecida, eles vão trabalhar com essa perspectiva para ser, por exemplo, a navegação ser possível e tudo mais. O que você fala diante desse texto que a Bíblia diz que a Terra está sustentada em cima do vazio, em cima do nada? Pronto, se nós tirarmos todos esses equipamentos nessa sala, essa sala não tem nada. O que é que tem a ver? Esse termo nada não significa nada, César. Agora, depois desse texto, na sequência, tá lá dizendo que traçou... Cadê? Um limite... Traçou um círculo sobre a superfície das águas. Superfície das águas. Tem Bíblia que vai traçou um limite circular. Aí vai de cada tradução. Mas o fato da Terra estar sustentada sobre o nada, as colunas e alicerces ali onde Deus fez... Olha só isso aqui. Pessoal, você que está assistindo, a Terra plana é um assunto extremamente poderoso, que ela tem o poder de aproximar a pessoa de Deus e fazer com que a pessoa abra a Bíblia. E eu sou a prova viva disso aqui. É por isso que eu defendo esse assunto. Quando você entende que a Bíblia é literal, Deus fez o homem do barro. Isso é literal. Deus moldou do pó da terra o homem e ao pó da terra retornaremos. Deus criou todas as sementes e as plantas e as ervas. Tudo ele fez, tudo. Não tem nada nesse mundo que Deus não tenha feito. Por que que quando Deus cria o firmamento no segundo dia, ninguém examina isso? Uma estrutura sólida. Então a gente tem que ver até que ponto nós vamos analisar a Bíblia. Ou seja, a gente tem que interpretar como a gente quer. Bom, voltando aqui no texto que você não respondeu. O Jó 26,7 diz assim, ó: ele estende o norte sobre o vazio e faz... Não é, se tirar tudo dessa sala, fica sem nada. Então, dizer nada... Não tem, tá, o texto não diz isso. O texto diz assim, que ele faz pairar a terra sobre o nada. Parece... Eu não sei se você entende hebraico, porque você citou umas duas palavras de hebraico aí. Não sei se você entende de verdade ou se você sabe essas duas palavras. Mas a palavra pairar no hebraico aí, a palavra talá
do hebraico, significa pendurar, suspender. E a Bíblia diz que ele sustenta, ele faz pairar a terra, Vitor, sobre o nada. Aí eu gostaria da sua consideração sobre isso. Porque não, se tirar tudo dessa sala, fica nada. Não, não é disso que a Bíblia está dizendo. O texto diz que o planeta Terra está sustentado sobre o nada. Eu gostaria da sua consideração.